Olá, olá, boa tarde a todos, bom sábado. Muito obrigada por me estarem a fazer companhia em mais uma rubrica Nutrição no Sofá. Muito obrigada. O tema de hoje é assim super pertinente para esta altura das férias, acho que vos vai ajudar. E acho que vamos iniciar o direto. Andreia, por favor, dá-me feedback se posso começar. Acho que sim, acho que vamos começar. Então, muito boa tarde, muito obrigada por me estarem a fazer companhia em mais uma rúbrica Nutrição no Sofá. Hoje, aqui com um tema, como eu já disse, bastante pertinente para esta altura. Para quem não me conhece, o meu nome é Ana Cláudia Gonçalves, sou nutricionista e tenho uma página no Instagram que é o Dica da Nica. Depois posso deixar aí para vocês passarem lá, onde partilho receitas, dicas para uma alimentação mais saudável e mais equilibrada. E hoje aqui trouxe como tema para esta rúbrica algumas estratégias para umas férias mais equilibradas. Chegou a altura das férias, assim uma altura muito aguardada. Eu acho que quase todos nós ansiamos esta altura das férias do verão e hoje vou-vos dar algumas estratégias para conseguirem aproveitar as férias, mas também com alguma moderação, com algum equilíbrio. Obviamente que quero frisar e quero deixar isto bem saliente que as férias são um momento para descansarmos, para relaxarmos e esse deve sim ser o principal foco. No entanto, podemos ter aqui algumas estratégias bem básicas, bem simples, que nos podem ajudar a que tudo seja mais equilibrado, com mais moderação. Portanto, vamos começar pela primeira estratégia. Alguma dúvida, alguma questão que tenham, podem colocar nos comentários que eu vou respondendo, pode ser? Então, a primeira estratégia é manter a hidratação. Nas consultas, eu vou-me apercebendo que muita gente por si só já tem bastante dificuldade em beber água durante todo o ano. Perguntam-me algumas estratégias, algumas recomendações, como é que podem aumentar o consumo de água, e a verdade é que nesta altura de verão, não é? Acabamos por estar mais expostos ao sol, transpirarmos mais e, portanto, as nossas necessidades hídricas ficam aumentadas. Vou dar-vos aqui algumas estratégias que vos podem ajudar se têm alguma dificuldade em beber água. Podem ser estratégias bastante práticas. Apontem tudo isto. Então, uma das estratégias são as águas aromatizadas. Existem inúmeras receitas de águas aromatizadas. Podem utilizar, vou dar aqui três opções, são as minhas opções preferidas. Portanto, depois de experimentarem, até me digam se gostam ou não. Uma delas é água bem fresquinha, umas gotinhas de sumo de limão e folhinhas de hortelã. Acho que fica ótimo, dá assim um sabor super fresco. Depois, outra opção que eu adoro são água das pedras, com morangos cortados assim aos pedacinhos e alguns mirtilos também. E também algumas folhas de hortelã. Eu adoro hortelã nesta altura do ano. Porquê? Porque tem assim um sabor bem fresco, uma coisa que lembra muito o verão. E depois, outra água aromatizada que eu adoro e que faz sempre imenso sucesso quando eu faço é casca bem fininha, não pode ter aquela parte branca, tem que ser bem fininha da laranja e do limão e um raminho de alecrim. É uma combinação um bocadinho mais diferente, mas que fica com um sabor ótimo também. Portanto, já temos aqui três receitas de águas aromatizadas para quem tem alguma dificuldade em beber água. Outra estratégia é fazermos chás ou infusões geladas. Existem mesmo marcas que têm este tipo de infusões para fazermos em água fria e pode ser uma excelente opção. Estas ervinhas aromáticas que eu falei, como o alecrim, como a hortelã, vocês podem encontrar todas no site da Aromáticas Vivas. Passem lá, www.aromaticasvivas.com. Lá encontram uma imensa variedade de ervas aromáticas. Podem perceber quais são as finalidades de cada uma, porque às vezes temos dúvidas onde é que eu vou utilizar
por exemplo, o alecrim, onde é que eu vou utilizar a hortelã, onde é que eu vou utilizar os coentros, e lá eles explicam tudo e ajudam muito nessa parte onde utilizar cada erva aromática. Muito fundamental, e antes de passarmos para a próxima estratégia, quero deixar bem frisado que existem algumas águas com gás já aromatizadas. No entanto, é fundamental observarem o rótulo, principalmente a lista de ingredientes, e perceberem se tem algum tipo de açúcar adicionado, porque algumas destas águas têm açúcares adicionados. E obviamente que é sempre preferível quando é sem açúcar adicionado. Todas estas águas aromatizadas que eu falei, não há necessidade de acrescentarem açúcar. Então, passando agora para a nossa segunda estratégia, é aqui o equilíbrio nas refeições. Como eu já falei, o principal foco, o principal objetivo das férias é a diversão, é relaxarmos, é descansarmos, mas podemos fazer escolhas, é sempre importante fazermos escolhas com consciência. Escolher aquilo que de facto faz sentido para nós, ok? E vamos começar aqui pelo pequeno almoço. Imaginem que vocês até estão de férias, estão num hotel e têm um enorme buffet de pequeno almoço. Vamos começar aqui pelo pequeno almoço. Têm um enorme buffet de pequeno almoço. Por vezes acaba por ser complicado saber o que escolher, que tipo de alimentos combinar, e é isso que eu vos vou ajudar agora. Então, ao pequeno almoço nós devemos ter uma fonte de proteína, uma fonte de hidratos de carbono e uma fonte de gordura. Ok? Que tipo de alimentos se encaixam nestas fontes? Ou seja, começando aqui pela proteína. Temos o leite, temos os ovos, temos a bebida de soja, de preferência sempre sem adição de açúcar, temos o queijo, por exemplo. Depois, passando aqui para as gorduras, temos o azeite, o abacate, as sementes, os frutos oleaginosos, como é o caso das nozes, das amêndoas, e as manteigas dos frutos oleaginosos. Por fim, os hidratos de carbono. Temos o pão, devemos preferir sempre o pão de farinhas menos refinadas, com mais teor em fibra, como o pão de centeio, de mistura, de cereais, por exemplo. Temos também as tostas integrais, que por vezes podem ser uma boa opção. Às vezes, nos hotéis, quando não temos acesso ao rótulo, é um bocadinho mais complicado. Cereais integrais também, por exemplo, podem ser aqui uma opção. E nunca esquecer também a fruta, que nos dá água, vitaminas, minerais, fibra. Portanto, temos aqui uma panóplia de alimentos que podemos escolher para fazerem parte do nosso pequeno almoço. Então, vou-vos dar aqui três exemplos de um pequeno almoço que podemos fazer com esta combinação de alimentos. Vocês gostam assim dos pequenos almoços de hotel? Digam-me lá se são fãs dos pequenos almoços de hotel, o que é que costumam optar quando estão num sítio assim com tanta variedade, vão-me dizendo. Então, para começar, o que é que podemos optar? Aqui uma ideia, uma dica. Uma taça com iogurte natural, por exemplo, fruta em cubinhos, uns cereais e umas sementes. Um exemplo. Outra combinação que eu acho que é bastante interessante é, por exemplo, uma tosta, uma fatia de pão, com um abacate, ovo e, por exemplo, uns frutos secos e uma peça de fruta. Outra opção é, assim, uma opção bem simples, por exemplo, leite com cereais. Podem fazer, por exemplo, colocar umas sementezinhas também e uma peça de fruta. Ou seja, nós podemos ter aqui bastante variedade sem sair aqui de opções mais equilibradas. No entanto, muitas vezes apetece-nos e foge-nos assim o olho para um docinho, e obviamente estamos de férias, porque não, de vez em quando, com moderação, termos um docinho ao pequeno almoço. Não aconselho todos os dias, mas esporadicamente também, à partida, se tiverem uma alimentação equilibrada, não há problema. Ou seja, é preciso fazer escolhas com consciência, escolhas equilibradas. Depois, outra questão que me fazem muito é a questão dos almoços. Nas férias, acabamos muitas vezes por comer fora de casa, não é? Ou na praia, ou fazer um piquenique. E às vezes as escolhas para os almoços acabam por
por ser um bocadinho mais difíceis. Eu vejo muita gente na consulta a dizer, porque eu sinto que acabo por levar mais sanduíches com molhos com mais gordura, às vezes não sei como variar. Então hoje vou-vos ajudar e vou-vos dar assim algumas opções. O que é que acham? Acham que pode ser útil? Então, a primeira opção e esta receita podem encontrar no meu Instagram, no Dica da Nica, é a quiche sem massa folhada. É uma quiche tal e qual as outras, tem um teor de proteína um bocadinho mais elevado, tem menos quantidade de gordura, não colocamos a massa folhada, tem frango ou atum e legumes. Fica ótima, é deliciosa, ótima para comer fria. Eu acho que vão gostar, portanto passem por lá e vejam esta receita. Outra sugestão são os wraps. Eu acho que o wrap combina assim perfeitamente com esta altura do ano, assim mais calor, é assim uma comida mais fresca. E é super simples, basta vocês comprarem as folhas de wrap, fazerem um molho caseiro de iogurte, que é muito simples. Apenas precisam de iogurte natural, umas gotinhas de limão, umas folhinhas de orégão, sal, pimenta e está feito. Colocam esse molho na vossa folha de wrap, colocam alface, colocam tomate, frango esfiado e está feito. Outro almoço que podem levar para as vossas férias. Temos aqui a salada de grão com bacalhau e ovo e um bocadinho de salsa, assim bem tradicional portuguesa, que às vezes nós nem nos lembramos, mas é ótima para um piquenique. Uma salada de cuscuz, o cuscuz é algo que podemos comer frio, com uns legumes salteados, com ovos escalfados, por exemplo. Temos aqui uma imensa variedade de receitas e a maior parte destas podem encontrar lá no meu perfil, no Dica da Nica, portanto, passem lá. Outro desafio são os snacks. Ou seja, vou para a praia, está calor, este tempo de calor pede algo assim mais prático, mais simples, mais fresco, mais leve, mas nutritivo ao mesmo tempo, para nos saciarmos durante aquele tempo que estamos na praia ou no campo, onde quer que seja que estejamos a passar férias. Portanto, alimentos que podem fazer parte dos vossos snacks. Por exemplo, o ovo, aquelas tostinhas, aquelas tortitas de milho ou de arroz, se gostarem, palitos de vegetais, por exemplo, os tremoços sem adição de sal. O tremoço é uma leguminosa, é rica em proteína, portanto pode fazer aqui parte dos nossos snacks. O tomate cherry, por exemplo, os iogurtes, aqueles queijinhos individuais, as versões magras. Mais coisas, por exemplo, a fruta, já me estava aqui a esquecer da fruta, e a fruta é essencial, fornece ali muita água, principalmente as frutas aqui sim mais de verão, a melancia, o melão, a meloa. Por isso existe aqui uma panóplia de alimentos que podem fazer parte dos vossos snacks, que podem levar nas vossas lancheiras. Queria aqui apenas frisar que sempre eu dou sempre esta recomendação, que é quando vão fazer as vossas refeições fora de casa, num restaurante, por exemplo, iniciem sempre a refeição com sopa ou com salada, está bem? É mesmo muito importante, ajuda-vos a ficar logo saciados, a fazerem escolhas mais conscientes, porque às vezes com fome nós apetece-nos este mundo e o outro. E a salada, de preferência, peçam sempre com um molho à parte, porque existem alguns restaurantes em que a salada vem com um excesso de azeite e sabemos que o azeite é uma gordura excelente, que tem ótimas propriedades nutricionais, no entanto, não deixa de ser uma gordura e, como tal, tem que ser consumida com moderação. Vamos agora passar para outra estratégia, e esta estratégia é a atividade física, mantermos-nos ativos. É importante não só no dia-a-dia praticarmos atividade física, fazermos desporto, mas também mantermos esta prática durante o tempo de férias. Óbvio, estamos fora de casa, às vezes não estamos em casa, passamos
férias fora de casa, não podemos praticar o mesmo tipo de desporto que praticámos no nosso dia-a-dia, mas isso não é desculpa para não praticar. Uma corrida, uma caminhada de 30 minutos, um treino mais localizado com o peso do nosso corpo, um treino funcional, ainda por cima agora existem imensas aplicações que nos ajudam nesse sentido, podem descarregar para o vosso telemóvel e vão ter imensos exercícios para fazer. Depois também podemos aproveitar assim, aqueles exercícios mais de verão, como jogar às raquetes, jogar à bola, nadar. Aqui também vão ajudar a estarmos mais ativos, não é verdade? Não estarmos ali todo o dia expostos ao sol, a ficarmos morenos. Portanto, é mesmo fundamental mantermos-nos ativos. Coloquem a vossa roupa de desporto, os vossos ténis na mala, não ocupa espaço nenhum e todos os dias marquem uma hora, uma caminhada, uma corrida, não custa nada, vão se sentir muito mais ativos e vai ajudar aqui a equilibrar alguns excessozinhos que possamos fazer durante as férias e que são normais, ok? Agora vamos passar para a última estratégia, que é algo que eu falo sempre em consulta, porque e refiro-me às bebidas alcoólicas. A maior parte das pessoas não tem noção, e é normal, do valor energético das bebidas alcoólicas. Obviamente que vai variar de bebida alcoólica para bebida alcoólica, mas é muito típico, no fim das férias, os meus pacientes chegarem ao consultório e me dizerem: "Doutora, eu não fiz assim a nível alimentar, portei-me mesmo bem, não saí assim muito daquilo que é o meu plano alimentar, consegui ter equilíbrio, moderação." Depois eu faço uma pergunta que é: "Ok, muito bem, e em termos de bebidas alcoólicas, como é que foi?" E muitas vezes aí é que as coisas vacilaram um bocadinho, é normal, não é? É um tempo de mais calor, que passamos mais tempo em esplanadas, e que por vezes acabamos por consumir mais bebidas alcoólicas. Eu vou-vos falar aqui das calorias de algumas dessas bebidas, não vou falar de todas, mas vou falar de algumas que são mais consumidas agora no verão, e não quero com isto dizer que não se possa beber bebidas alcoólicas. Eu acho, lá está, e mais uma vez vou reforçar, é que temos que ter consciência das escolhas que estamos a fazer. Ok? Portanto, vou começar com o vinho verde branco e vou falar um copo de 150 ml, tem cerca de 89 kcal. O vinho verde branco é um vinho bastante consumido nesta altura, mesmo em esplanadas de praia, e um copo com 150 ml tem 89 kcal. É de todas as bebidas alcoólicas que eu vou falar, esta é a que tem um valor energético menor. Depois, a cerveja branca, uma garrafa de 330, não é uma mini, é normal, tem cerca de 99 kcal. E depois passamos aqui para bebidas alcoólicas com um valor energético superior, mas que de facto são bastante consumidas nesta altura do ano, que é o gin tónico e a caipirinha. O gin tónico tem cerca de 200 kcal por copo, vai variando, isto, tanto o gin tónico como a caipirinha são bebidas que vão variando um bocadinho, mas assim, em média tem 200 kcal e a caipirinha tem 250 kcal. Imaginem, vão a um bar, pedem duas caipirinhas e estão ali 500 kcal. E enquanto quando estamos a falar de um alimento, por exemplo, um pão, um queijo, nós não podemos falar só de calorias, porque esse tipo de alimentos não fornece só calorias, fornece-nos proteína, hidratos de carbono, gordura. As bebidas alcoólicas são calorias vazias. O que é que isso quer dizer? Que apenas nos fornecem calorias, não fornecem qualquer tipo de nutriente. Por isso, é necessário termos consciência, fazermos as escolhas com equilíbrio, não abdicar daquilo que gostamos, mas tudo com equilíbrio. Volto a frisar, as férias são para descansar, para aproveitar, mas acho que com estas pequenas dicas e estratégias, que não são assim nada por aí além, conseguimos ter umas férias muito mais equilibradas, mais saudáveis
e não chegar a casa e pensar, meu Deus, o que é que eu fui fazer? E acreditem, estas estratégias não são só aplicadas a pessoas que estão num processo de perda de peso, são aplicadas a toda a gente que tem cuidado com a alimentação, que quer ter uma alimentação mais equilibrada, mais saudável. Portanto, acho que são úteis para toda a gente que nos está aqui a acompanhar. Agora, terminado aqui as minhas dicas, as minhas estratégias, vamos passar para a cozinha, como já é habitual, e hoje vou fazer uma receita. Eu acho que é a receita mais simples que eu já fiz até hoje. Apenas precisam de dois ingredientes, muito, muito simples, e que já pode ser assim uma dica para fazerem amanhã como sobremesa. O que é que acham? Vamos passar agora para a cozinha? Dê-me 2 minutos e já estamos lá. Pode ser? Até já! Então, cá estamos, já na minha cozinha. Vou só pôr aqui um bocadinho mais direitinhos. Assim, acho que me conseguem ver bem. Tivemos aqui alguns problemas com a ligação, mas acho que está tudo normalizado já. Acho que me conseguem ver bem, ouvir bem. Acho que a net já está novamente em funcionamento. Então, o que é que vamos fazer hoje? Vamos fazer um gelado de manga e hortelã. É um gelado instantâneo, só vão precisar de dois ingredientes, que é a manga partida assim em bocadinhos congelada e a hortelã, que é uma erva aromática que eu adoro, que tem imensos benefícios e que acima de tudo dá assim um sabor tão fresquinho, ótimo para esta altura do ano. Eu vou só buscar a minha manga, que está ali no congelador. Em casa, se quiserem fazer, imaginem, para amanhã, para a hora do almoço, podem já colocar manga. Ou então, quem não tiver manga, outras frutas que combinam bem aqui com a hortelã são, por exemplo, o abacaxi, o pêssego, também combina muito bem. Estas duas eu acho que são assim aquelas que eu já provei e que combinam mesmo muito bem com a hortelã. Eu vou buscar a minha manga e já volto. Um minutinho. E pronto, cá está. Eu coloquei assim a manga, como podem ver. E agora o que é que eu vou precisar? De um copinho destes, mais fundo. Assim. Vamos lá, tirar aqui a manga do saco. Estão a ver? Eu coloquei a manga assim, aos bocadinhos. Vou colocá-la aqui dentro. Pronto. Eu vou fazer... não vou fazer toda de uma vez, porque o meu copo, como podem ver, não é muito grande. Mas vou fazer assim aos bocadinhos e vocês também vão vendo. E vou colocar já, juntamente com a manga, umas folhinhas de hortelã. Vou colocar assim aqui dentro. Se elas forem maiores, convém que não vão com este fiozinho do meio, porque pode dar uma textura mais estranha. Não é por nada em termos nutricionais, é mesmo em termos de textura. Vamos colocar a nossa hortelã. Eu acho que vocês vão adorar esta receita. Vale muito a pena experimentarem em casa. É super simples. Tem um gelado instantâneo. Quem gostar, este gelado fica assim mais... ou seja, não fica tão... fica bastante cremoso. Mas se quiserem ainda mais cremosidade, podem adicionar iogurte natural. Colocar mais uma, duas horas no frigorífico e ele fica assim aquele gelado que se dá para tirar em bolinhas, também fica muito, muito bom. Então, só vou buscar aqui um pano. Ok. E vamos lá começar a triturar o nosso gelado. Ansiosos para verem como é que fica aqui o resultado final?
deste gelado instantâneo. Assim. Pronto. Vamos lá. Agora vai fazer um bocadinho de barulho, está bem? Alguma paciência, lá está, não se esqueçam, a fruta está congelada e a varinha mágica demora um bocadinho mais a triturar, não é como se estivéssemos a triturar legumes cozidos, ok? Mas acaba por ficar com uma textura mesmo muito cremosa, muito boa. Buscar uma colher para vocês verem, já está aquela textura bem cremosa dos lados, já está assim com um aspecto delicioso. Assim, vou-vos mostrar. Não sei se vocês conseguem ver, mas está assim uma textura. Vou ver se vocês conseguem ver. Quase como uma mousse, mas ainda mais cremosa do que uma mousse. Conseguem ver? Pronto. Depois de terem assim a vossa manga com a hortelã triturada, depois a quantidade... depende também do gosto, se gostarem mais do sabor fresco da hortelã, colocam mais hortelã, se não colocam menos hortelã, depois é tudo a gosto. E depois basta colocarem assim nos recipientes, nos copinhos, tal como eu vou fazer, para vos mostrar. Vamos colocar assim num copinho, vou-vos já mostrar como é que está a ficar. Eu vou colocar aqui uns nibs de cacau. Isto é 100% de cacau, portanto acaba por ter um sabor um bocadinho mais amargo, mas eu acho que combina na perfeição aqui com a nossa manga, que é mais doce, não é? Sim. Um bocadinho de nibs de cacau. Uma folhinha de hortelã para decorar, para ficar assim mais... ainda mais giro. E aqui temos, vou-vos mostrar, acho que conseguem ver, o nosso gelado instantâneo de manga e hortelã. Eu acho que vocês vão adorar. Acho que nunca fiz uma receita tão rápida, não acham? Acho que isto foi assim mesmo instantâneo, não é? É como o próprio nome indica. Não sei se têm alguma dúvida, alguma questão. Está aqui a Bruna a dizer que vai experimentar com este calor, veio mesmo a calhar. É mesmo, hoje sabe mesmo bem assim um gelado fresquinho. Não sei se têm mais dúvidas, perguntas. Pronto, então é assim. Fui super esclarecedora, não há dúvidas, não há perguntas. Quero-vos agradecer por me fazerem companhia durante estes 30 minutos que tivemos aqui a falar de um tema que eu acho que se adequa perfeitamente a esta altura. Fizemos aqui um gelado de manga e de hortelã também, que recomendo experimentarem. Um grande beijinho. Alguma dúvida que tenha ficado e que não queiram expor aqui, podem enviar mensagem diretamente para o Dica da Nica. Terei todo o gosto em vos responder. Um grande, grande beijinho, um ótimo sábado e até à próxima. Um beijinho!